minhas palavras são de apreço e agradecimento pelo facto de terem aceito o convite para estarem presentes nesta cerimónia e testemunhar o compromisso que acabo de assumir e que tentarei cumprir com zelo e saber, prosseguindo o trabalho desenvolvido ao longo dos anos pelos meus antecessores, que aproveito para saudar, em particular o comandante em sessão de funções, o capitão Mário Duarte, felicitando pelo projeto desenvolvido durante o período em que comandou esta unidade da Força Aérea. As palavras são naturalmente as de Vossas Excelências e expressam muito apreço e satisfação por se dignar acompanhar-nos nesta cerimónia de rendição do comando da Estação de Radar. A presença de Vossas Excelências prestigia esta ata, que é de grande significado que esteve-se e em que, de uma forma simples, mas com grande cúmplice institucional e também pessoal, é impossível um novo comandante que assuma a responsabilidade por uma missão, pelas pessoas sob o seu comando, pelos bens que têm atribuídos e que, para além de constituir um acontecimento marcante na vida desta unidade, certamente é também uma marca indelével na carreira do oficial que acaba de ser empossado pelo comando.